knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. Here I will never let the doubt creep in. Gotta pop a couple more aspirin. I don't think I'll ever let you win. Easier to break it off as friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and die. Will never let them tell me who I am. If you try to shape me, I'll be damned. Planted on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold. Drama Battalion. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still alive. Is music. When I hit that mic, I gain control. Speaking purely through my soul when my mind's in overload. For so long, I was cold. I mean, my heart was froze. Trembling emotions. How the fuck was I supposed to grow? But how the fuck were they supposed to know that my ambitions had me dissing? Those creating distance from me and my goals. I was so bitter, feeling like I was the run of the litter. But now I deliver like Domino's dinner. Go call me whatever, but can't call me quitter. I'm stuck in my work. They don't wanna be eating, but then they desert. Wasn't here in the kitchen, I eating the dishes. Why they here for dessert? They trying to wipe the game, but all they ever do is flirt. I give my heart, I give my soul, I swear I really put in work. Now they look up to me, we see from the same height, on the same earth. Walk the same ground, through the same dirt, live the same love and the same hurt. Cause I'm still woke, but my dreams keep teasing me. They ask when I'm gonna blow up, but that ain't up to me. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes.
Você consegue sentir? Somos o grito das atléticas em uma nova era. Somos as emoções à flor da pele. Temos o sentimento de pertencimento, regado a cores e amor pelo que fazemos. Somos os campeonatos. Somos o engajamento do público universitário. De forma ativa e criativa, nós somos o player. Somos a diretoria, a torcida e os jogadores. Somos a profissionalização do mercado universitário. Nós somos a Web League. E nessa primeira edição, somos o campeonato de CSGO, em uma gigante integração entre as atléticas das cinco regiões do país, dentro da maior liga universitária de esportes do Brasil. Prepare sua atlética, prepare sua torcida e prepare-se para essa euforia. Esse é o sangue que corre em nossas veias. Salve, rapaziada! Torts de volta aí na área. É de gama. Olha os caras, mano. Os caras trollaram mesmo. Genial, hein, velho. Tô de volta, velho, pra mais uma partida que promete ser partidaça, meus caros amigos. Avalanche contra o time da Raposa. Ambos do TFPR, né? Uma lá de Curitiba e a outra lá de Toledo, no Paraná aqui, velho. Duas do Paraná. Da hora, hein, velho. Da hora, da hora, da hora. Vai ser uma partidaça. Lembrando que a Avalanche foi aquele time que jogou 31 rounds contra 29 naquela partida épica, né? Que foi da semana passada, velho. Uma partida cabulosa. 6 OTs, 7 OTs, sei lá. O que, que vem forte? Como assim, velho? Boa tarde pra todo mundo aí. Como que vocês estão, meus caros amigos? Vai, Cocota chegou aí, né? Da hora. Esse cara da bala, mano. Quem? Que cara? O Kik? Kik da Avalanche. Ah, pode crer. Se falou, tá falado, velho. Falou, tá falado. Deixa eu ver como tá os picks and bans aqui. Parece que nada por enquanto. E galera, então é isso aí, velho. Quero agradecer ao Banco do Brasil por colar conosco aqui, velho. Já falei bastante sobre a conta fácil e a conta universitária do Banco do Brasil, né? Hoje eu vou te apresentar a carteira BB, uma carteira digital totalmente gratuita. Com ela você pode guardar dinheiro, transferir para amigo, pagar boletos e ainda dá para fazer compras na internet. Agora está mais fácil de comprar equipamento que falta para completar o seu setup, hein? Hã? Hã? Muito mais fácil, velho, com o Banco do Brasil. Na hora do jogo vai estar aparecendo o QR Code, é só escanear lá e baixar o aplicativo e começar a usar, beleza? Cara, pra quem dá bobeira na rua, com carteira BB você não passa aberto, velho. Muito da hora, muito obrigado Banco do Brasil aí por colar conosco, meus caros amigos. Deixa eu ver aqui, os times estão trocando plantel aqui das equipes. Pra gente já voltar pra esse jogo aqui que vai ser maravilhoso. Gol aí, ó, já tem torcida da Avalanche aí, velho. Pra quem não acompanhou, eu esqueci de falar no primeiro jogo, velho. Manda exclamação ticket ou exclamação sorteio pra participar do sorteio que a gente vai sortear depois do quarto jogo, depois da quarta MD3 aí. Nós vamos sortear, beleza? Quarta MD3 começa lá pelas 8h30. Aí a gente volta, depois desse jogo, a gente vamos sortear ali duas skins
da Sejam Skins, que é muito da hora, vale muito a pena participar, meus caros amigos. Vai ser muito top, velho. Quer que eu mostre? Vou mostrar a skin aqui pra você que a gente vai sortear hoje. Deixa eu entrar aqui, calma aí. Ó, pum. A primeira skin que a gente vai sortear vai ser essa Desert. Não, mentira. Essa aqui é de amanhã. Vai ser essa Glock Water Elemental. Da hora, hein? Essa Glock é muito linda, velho. Muito da hora mesmo, velho. E a segunda skin que a gente vai sortear de hoje vai ser essa skin aqui, que é USP IS Cyrex. Ó, nova de fábrica, meus caros amigos. Essa USP é louca, hein, velho. Quero ela, hein, velho. Essa USP é louca. Eu não sei qual que é mais louca, Glock ou USP. Ambos são muito da hora. Vai ter esse sorteio hoje pra vocês, então já manda exclamação ticket ou exclamação sorteio. Só voltou aí, Ger. Pra participar do sorteio, né, velho? Só mandar. Vamos ver se o Ger voltou aqui. Eu acho que não, NA Ger, hein? NA Ger, vamos ficar sozinho aqui então. Tô falando os piques e buzz pra vocês. Já foram banida Overpass e Train, beleza? Foi apanhada aqui a Dust 2 de um lado. Onde que fica? Oiê! Olha lá, voltou, voltou, velho. Deixa eu colocar ali na tela. Já vou colocar os bans já. E aí, E G3X? aí, digama? Beleza, cara? Na boa, na boa, na Olha lá, boa. Dust 2 e Vertigo já picados já, hein, Ger? Coisa boa, Tortes. De Onde novo? que eles falaram que tem um izinho que dá pra ver que time que baniu? Eu acho que é a hora que sai o mapa. A Gold. Ah, beleza então. Estamos entre Inferno e Mirage para ser o terceiro mapa desse jogo, velho. Vamos ver o que eles vão selecionar, né? E aí, Ger? Rapaz, velho, bati uma feijuca que deu um sono, velho. Tive que tirar um bode, hein? Feijuca top lá do Ikefome. Cê é loiro, ô Ger. Comeu feijuca também É ou não? loiro. Comi uma feijuca também, ó, Tortes. Com torresminho e tudo. Você tá loiro, velho. Você tá loiro. Você para pedir no mesmo lugar, velho. Ô, que feijuca da hora, hein, velho? Ikefome representando aí nas nossas laricas. Já tô pensando já o que que eu vou pedir na janta, hein? Já tá pensando? Gordo é foda, né, velho? Gordo é foda. Não, eu tô pensando no café da tarde. Se pá, eu vou pedir uma pamonha aí no café da tarde. Olha lá, mandei. Tô a fim de comer uma pamonhinha, velho. Olha lá. Olha lá. Raposa baniu o Overpass. Avalanche baniu o trem. Raposa baniu, picou Dust 2. Avalanche picou Vertigo. Raposa baniu Nuke. Avalanche baniu Inferno. Mirage foi picada por default. Padrão terceiro mapinha, velho. Que da hora, hein? Teremos um jogo da hora, hein? Vai, Ger. Sorte a informação para nós. Sorta, Tortes. Já peguei aqui. A Avalanche, que ganhou aquela partida infinita contra a URGS, da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, de Curitiba. Globus curso de engenharia. Pode falar, Ger. Engenharia e arquitetura, na verdade, né? E tecnologia de sistemas de telecomunicações. Avalanche e esportes. O mascote deles é o Urso Polar. E a torcida é a Barra Brava Barba Azul, BBBA. O IGL deles vem o Kick, de engenharia de computação, entre Fregger, Solar, de engenharia eletrônica, da AWP, Ice Fenton, de engenharia mecatrônica, o suporte FVRK, de tecnologia de sistema de informação. E o AWP, Hayax God, de engenharia eletrônica. Eles têm os dois reservas, os três reservas, o Riffler Cerdunha, o suporte ZNKXD e o Lurker sem nome. Monstro. Já por parte da Raposa, também da Universidade Tecnológica Federal do Paraná, Toledo, Paraná, a Associação Atlética Acadêmica das Engenharias da UTFPR Toledo, engloba os cursos de Engenharia Civil, Engenharia Eletrônica, Engenharia de Computação, Engenharia de Bioprocesso, Biotecnologia, e blá blá blá, e várias engenharias. O mascote é a Raposa e a torcida é a Crash Band Loucos. Eles vêm com o IGL Blue D, de Engenharia de Computação, entre Fregger Branks, de Engenharia Civil, o Riffler Macaco Black, de Engenharia Eletrônica, o Riffler SR Sir, de Engenharia Eletrônica, o Lurker V Munhoz, de Engenharia Eletrônica. O reserva deles é o Rafarofa, de Engenharia de Computação, o Edu 151 e o Champson 69. Champson! Tô vendo aqui quantos pontos que eu tenho, velho, pra comprar coisas aqui na loja que o bagulho. Tá Os louco a malucos loja, aqui, ó. hein, velho? Hã? Avalanche, avalanche. Avalanche, avalanche. Avalanche, avalanche. Dá pra ver Nossa, eu lá tenho longe? 1810 web points. Eu vou comprar aquele adesivo do Fallen, velho. Nossa, eu tenho certinho. Avalanche.
Que foi, Jer? Eu tô pegando aqui, cara. Cadê a raposa? Ah, tá. Pô, acho que eu vou comprar esse adesivo da Fallen, do Fallen aqui, hein, velho. Nossa, tá tudo sold out já, velho. Os caras já compraram tudo, fizeram a limpa. Cadê a raposa? Esse adesivo do Fallen ia ficar louco na minha WP, hein, velho. Vou comprar, não. Vou comprar uma mensagem mesmo. Daqui a pouco eu vou soltar aqui. Apareceu na raposa, hein? Achou, hein? Raposa. Olha lá. Aí, né? Aí, ó. Ô, Roger. Eu tô com a minha também, você viu? Ah lá, acha as duas aí, acha as duas aí. Vamos ver se eu acho que... Ah, mostrei a careca, aí é osso, hein? É você também. Putz, então, aí começou a complicar, né? Deixa eu ver aqui se eu acho. É... Avalanche contra raposa, velho. Avalanche é o urso, né? É. Deve ser essa aqui, urso ó. Urso então. Polar. Ah, não sei se vai focar. Essa aqui, ó. Você acha que é, Ger? Vamos ver. Não consigo ver direito, hein? Ah, então, não dá pra ver muito mas bem. Mas é um urso polar? Se for um urso polar, é, ué. É, vamos ver aqui o time da raposa. Esse pau não achei raposa não, hein? Raposa aí veio com as fotos do iCarly, velho. Os caras. É, não achei o time da raposa não, Jô. Ah, tá aqui, mas tá escondidíssimo, velho. Que não vai dar nem pra ver, ó. Esses bonés bonitões aqui que são da Piratas, né? Piratas representando, né, Ger? É louco, só os bonés top. E essa peita, então? Hã? Top demais essa peita. Deixa eu ir pro jogo aqui, velho, que eu tô atrasado, hein? Deixa eu entrar aqui em game pra soltar aqui pra vocês, velho. Tem vertigo de novo, velho. Qual a doença desse povo? Vertigão, velho. Da hora pra caramba. Quem não curte... Ah, eu tenho que trocar o placar aqui, calma aí. Vamos trocar o placar aqui, que tá a epidemia contra... Deixa travado um pouco aí, velho, vocês me perdoem. Deixa eu trocar aqui, beleza. Zero pro time da epidemia, que já ganhou, né? Que vai ser agora o time da Avalanche. Opa, Avalanche. E contra zero também para o time da Raposa. Aê, tá safe! Safezão, bora pro jogo aí, velho. Falta pouco. Falta só um cyber atleta. Ai, Carly, velho. NA, Inger. Ou é U, né? NA. McFly 2. Só faltou um McFly ali trocar pra iCarly também, né? Ia ficar o time iCarly contra o time da Avalanche. É isso aí, então, Ger. Mais um promessa de um jogão aí, hein, velho. Começamos aí na Dust 2, né? D2, né? Mapa Marcelo. Depois Vertigo. E por último, é Inferno ou Mirage? Mirage. Mirage? Mirage, Mirage. Vamos, raposa! Então vamos, velho. Bora de raposa, então, velho. Que latinha, hein? Como assim que latinha? Careca? Fala minha careca, velho. Graças à Web League aí, vou conseguir fazer o famoso implante, né? Capilar. Lá na Arábia. Vou Turquia. Vamos pro jogo então, velho. Vamos pro jogo. O jogo tá on. Vou liberar aqui pra vocês as apostas. Eu sei que você gosta, né, velho? Eu sei que vocês gostam. Eu sei, velho. Vou liberar aqui as apostas. Então as apostas estão liberadas! Se você quiser apostar na Avalanche, você manda exclamação bet, espaço Avalanche, espaço no que você vai apostar. Lembrando que aposta no número 1 e aposta uma máxima. É 200. Agora, se você quiser apostar no time da Raposa, você manda exclamação bet, espaço Raposa, espaço no que você quer apostar, beleza? Aposta mínima é 1, aposta uma máxima é 200. As apostas estão valendo, vocês têm exatamente 3 minutos e 35 segundos agora pra apostar, meus caros amigos! Bora de jogo então, Ger! Bora de jogo, chama ele! Então vai, 7, 6, 5, 4...
dois, bora que bora então, velho! Isso! Partidaça de hoje, velho, a segunda de sábado, nesse sábado lindo, tesão, bonito e gostosão, enquanto ali isso! Ai, se enfrentam dar duas balanças ali no meio da smoke, garantindo duas kills lindas. Olha o PRKL, vai mandando bala também, levou dois, só faltou mais um. Raia X God vem, finaliza ele, e agora o time da Avalanche garante seu primeiro ponto sem perder ninguém, Ger. Que o Ice Phantom fez ele no meio da smoke, ô Tord. Você conseguiu duas HS lindíssimas, PRKL também. Jogaram fino, negada a entrada do Raposa, que vem pra um eco. Como assim, nem... Ô, louco, não assinei seu perfil, velho. Vou assinar agora. Vem, entrando na minha Steam aqui, velho. Vou assinar o perfil do Thales aí, velho. Eu. My bad. Vou assinar agora, calma aí. Ó, time da Avalanche 1, o time da Raposa tá com 0, o time da Raposa, Ger, que nem você fala, não vem pro meta europeu, é cão, velho, é cão. Ou é gato. Olha esse plano! Que isso! Foi 4 kills do Kik, né, velho? Esse ponto deu uma balança ali também. Não, mano, deu uma HE linda. Levou o primeiro. O Kik vem e leva 4 cyberatletas ali do time da Raposa no eco sueco. Mas garante o segundo ponto pro time da Avalanche, velho. O que vale é o ponto, velho. O que vale é o ponto. E agora a Avalanche vem 4-0, Storts. Fortíssimo aí, superior a Avalanche. A economia da Raposa, o armamento da Raposa, perdão. Olha só o avanço, FRK! Só levou um! O SR leva o FRK! O Macaco Black consegue finalizar o PRKL, velho. Olha o Macaco Black entrando. O Macaco Black, a gente já viu aqui, é monstro, velho. O Ice Phantom também monstrão! Deu uma balança no Macaco Black aqui, que finaliza o Blue Dream. E agora só ficou o SR e o Vemunos pra tentar segurar o retake do time da Avalanche, que vem forte. Forte, velho. Tem uma K, tem uma Famas, tem uma SG ali na mão do Ice Phantom, a famigerada Scout, né? Vem Molotov, vamos dar uma olhada. Esse Molotov é bom, hein? Nossa, esse Molotov. Vamos ver aqui. O Hayek God vai avançando, não viu ninguém. O SR tá no meio do bomb, tem um prepare, levou dois! O Hayek God conseguiu levar ele ali. Vai tacar uma Molotov, essa Molotov foi muito ruim. O Munhoz avança! Molotov foi essa, que o SR fez no meio desse bomb, meu caro amigo? Levou dois, garantindo o primeiro ponto pro time da Raposa. Não dois consegui a 1. Carregar. O Ger sorri, kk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 
das balinhas aqui pelo fundo, meu caro amigo. 3 pro time da Avalanche, 1 pro time da Raposa aqui. Que foi isso, PREKL? Você é louco, mano. Você é louco. Os 4 pela varanda e deu certíssimo, Tortz. Os jogadores caiu pra base CT, mas o Blue Dio conseguiu trazer 2 kills. Mas não foi suficiente. O PRKL jogou o fino do Bino. Jogando muito PRKL. Tá. Olha o Ice Phantom! Linda balança aqui no meio. Oh, o Ice Phantom, ele tá jogando só com SSG. É, ele tá sem muita grana, né, velho? Mas tá conseguindo matar muito aqui pelo meio. A gente já viu nesses 4 rounds ali, né, velho? A gente tá indo pro quinto. Ice Phantom já pega o First Blood numa linda balança! Fala dele! 2K pra ele com SSG aqui no meio. Lindamente ele já tacou uma smoke, viu que a galera ia avançar pelo meio, já recuou, pediu ajuda pelo seu time ali. O time dos terroristas smocaram o avanço da B. Olha o Kiki panguando! Morto por vergonhoso. O time dos terroristas num lindo eco garante o plant da C4 e vão tentar segurar o retake do time da Avalanche, né, velho? Que vem os 3 aqui pelo meio! Branks mandou uma balança em cima do FRK, foi tradeado rapidamente pelo Hayax. Olha o PRKL, vai avançando, o Hayax God também. Pegou o Vominho de lado, deu um spray horrível, só sobrou o Macaco Black. Finalizado! PRKL manda ele pra vala. O Hayax God garante o defuse da C4. O time da Avalanche faz 4-1 em cima da Raposa. O retake da Avalanche, Ger, tá vindo forte, hein, meu caralho? Tá vindo forte, Tortz. Retake safe aí, jogando muito. Evitaram que o Branks passasse pra região do carro, que ele poderia ser um perigo ali se ele tivesse passado e saído, entrado atrás da caixa efetivamente, né? Conseguiram pegar ele antes, deram o retake ali do 2x2, fenomenal. Sem chance pra Raposa, que nem viu a galera entrando no bomb. Olha só, o Ice Phantom, tentando pegar um por ali, deixa eu entrar a minha Steam aqui. Qual que é a senha mesmo? Ai, eu tô colocando nada a ver. Qual que é a senha? É. É de Gama 123. Era seu número de céu, né? Era seu céu. Era. Com F no final. Vocês querem saber o céu do Tertz aí? Eu passo pra vocês, o chat. Vocês ficam spamando, ligando pra ele, enchendo o saco. NA. O Brex bugou ali, será? PRKL, o arte brasileiro. O cara tá jogando muito, velho. New meta, retake, 4 varanda. Você viu, velho? Que retake lindo do time da Avalanche. Ele tá loiro, mano. Você é loiro. Aí xingou o PRKL. Vamos ver aqui, o time da Raposa tá todo mundo grudadinho. É bem no contato. Já leva um Ice Phantom. O Kick finalizou o Macaco Black. Olha o Branks queimando. Queimando aí, Branks. Pra ele, PRKL consegue levar um ainda. Antes de morrer pelo SR, o time da Raposa está dentro do bomb da B. Vai conseguir plantar essa C4 ali. Molotov no... essa Molotov foi boa, hein? PRKL perdendo vida. FRK também. Agora, vamos ver se esse retake da Avalanche é tudo isso mesmo, velho. Agora, se conseguir esse retake mesmo... Deus, cara, olha, a FK já entrou. Essa smoke foi boa. O Blue Team conseguiu levar ele. O Blue Team 2K. Só sobrou o Hayax God. 55% de vida por ali. Finalizado! Blue Team é o nome da fera. 3K pra ele. O time da Raposa garante o seu segundo ponto e garante o 4x2. 4x2, Tortz, Pause, Itárico. Técnico. Caiu um jogador da Raposa. Deve estar com lag. 4x2, Tortz. Deu certo agora pra Raposa. Conseguiram entrar. E conseguiram segurar o retake da Avalanche, que vinha vindo muito forte, né? Oh, pra quem queria aí, eu soltei o número do Tortz aí no chat. Só spamar. Não, ah, Ger, você é mancado também, velho. NA, velho. Como é que exclui aqui? Eu não consigo excluir, velho. NA. Ó. Oh, fala pro Deus taxar ali. Manda. Manda aí seu Steam que eu vou dar uma assinada pra vocês aí. Eu e o Gir. Ô, oh, eu já assinei, já sei que tá aqui pra trás, filho. Ah, então beleza. Então manda aí pra nós aí, velho, que a gente já assina. Já abri o Steam aqui. Ah.
É isso aí, velho. 4 pro time da Avalanche, 2 pro time da Raposa. Que jogo da hora, né, velho? Acabou meu café, hein? Tô bom de aguinha mesmo. Ô, Ger. Oi. Já viu as novas skins lá na Serjão Skins, meu cara amigo? Vi, velho. Só skin Pô, tem uns louca, bagulho da hora, né, velho? uns bonecos muito loucos também, né, velho? Nossa, ah, mas tá virando Free Fire, velho. Tá virando Free Fire o bagulho. Sei lá. Tô Sem louco farpas, da hora. né? Velho, Serjão Skins, uma das melhores lojas do Brasil para comprar as suas skins. Lá você pode personalizar o seu jogo do seu jeito. Fale com ele através do Instagram e no Twitter, arroba Serjão Skins, que apoia essa liga maravilhosa que é a Web League. Muito obrigado, Serjão Skins, por colar com a gente. Lembrando, exclamação sorteio ou exclamação ticket aí para participar do sorteio que vamos sortear, né? Ao final do último jogo, da última MD3, que vai começar lá pelas 8h30, meus caros amigos. Não, Não punk. não podemos esquecer de falar da PCS também, hein? Quer falar deles aí? Fala aí, rapidão. Você é louco, essa cadeira aqui, Tortos. Mostra a cadeira aí, deixa eu ver ela. Top, né? Olha isso, senhora. Maior conforto para todas as suas horas de gameplay, só que essas cadeiras aqui da PCS. Melhor Sim. marca gamer do Brasil, quiçá de todo o planeta Terra. E é a escolha ideal para todo gamer, velho. Não, não tem É, como, velho. velho. Os caras Tá são louco. monstro, velho. Monstro. Cadeirona aqui, ó. Hashtag PCS libera cadeira. É isso aí. Olha só o avanço ali, conseguiu levar um. O SR levou esse ponto no avanço. É um eco do time da Avalanche, Xer. Comprado, na verdade, né, velho? Forçadaço ali, velho. Forçadaço. Olha lá, rolou Steam no chat, ó. Já copiei aqui. Just. Depois a gente assina aí, velho. Cadê? Ó? Nossa! Que balança do kick no SR, o Ajax God não deixa ninguém passar aqui no fundo. Não passa, não passa ninguém. Olha o Branks, está de up, Ajax God! Ajax God no lindo forçado do time da Avalanche, garantindo o quinto ponto. Que o Ajax God fez nesse jogo, hein, Jer? Uma Alp de várias Eagles, né, Torto? Deu certo, forte demais. 4K pro Ajax God, velho. Cadê seu time, Thales? Olha o Ajax God, vai você no fundo. Que isso? Já matou um, pivô no outro. FRK já mata dois. O Ajax God também já mata dois. Agora só sobrou o Ludi com sua Tech 9. Ó, que Tech 9 bonita, velho. O PRK vai queimando. O PRK já sabe. Finalizado ali no limite da honra. O time da Avalanche garante seu sexto ponto. 6x2. 6x2, vem Raposa pra um armado forte. Vão ser relativamente até que bastante granada e uma WP. Nesse mapa aí faz bastante diferença. E Faz. vai rolar um avanço rápido por parte da Avalanche na varanda, hein? Vai. Olha o Xing. NA, hein, Xing? NA, velho. O cara quer apostar agora. Cadê? Ô, cadê a sua Steam, Thales? Eu acho que eu tenho você, né, velho? Na Steam aqui. Vamos ver aqui. Você tá online? Olha o Branks avançando. Pixel a pixel. Não vai conseguir enxergar ninguém, velho. Como que é o nome do Thales na Steam? Olha só o Blue Jeter não varar por ali. Tirou muita vida do ETRK. Ficou com 46. Já vem a Molotov pro carro, mas não vai encontrar ninguém por ali, velho. Já vem outra Molotov do FRK. Ele tá preocupado com o avanço do time da Raposa ali do lado do fundo. Mas o SR já tá avançadíssimo. Vamos ver. O Prank já matou um. Olha o Hayakis Gold. Demais! 2K pra ele. Essa AWP tá monstro no Hayakis. SR já deu aquela balança, né? Na nuca, não foi na nuca, né? Foi no corpo, mas ele tava miadaço. O SR já mata o segundo. O Blue G matou esse Phantom. O Kiki tá sozinho. Contra dois. Ele tá com bastante vida. O Blue G tá com 7 só. Finalizado. Olha só o Kiki que vem fazendo. SR! 3K pro SR. O time da Raposa garante o seu terceiro ponto. O time da Avalanche 6G. Esse jogo e todo, praticamente todos todas as rodadas ali, velho, teve alguém que deu 3K ou 4K. O bagulho tá louco, meu caro amigo. Ó, tá fechando, Thor. Jogão, jogo bom. Raposa traz armados. O que é isso? Ah, TK? O Sir consegue ganhar o clutch, um X1 aí.
6-3, a economia da Avalanche vai indo por água abaixo. Vai indo pro acabacho, velho. PRNK já conseguiu matar o Blue Jean. Um lindo avanço aqui pelo meio, trazendo a vantagem numérica pro time da Avalanche. Que eles vêm num armado, Ger, que se perder, velho, pelo menos 2 pontos ali pro time da Raposa, né? Pelo menos 2. É, mas já garantiu a vantagem numérica. Quem tava de MP, foda-se por ali, já pegou um AK. Era AK não, né? Uma coach. Olha o Brokins! Já pegou rapidamente o PRKL ali no meio da Smoke, né? Não foi tanto no meio não, mas conseguiu finalizar ele. Rexgold vai mandar a bang pro seu parceiro entrar. Eles vão entrar junto, avançar ali. SSG na mão do Rayax de Alpha. Ele joga muito. Será que com essa scout ele joga muito também? O time dos terroristas estão rotacionando aqui pro lado do fundo. Vamos ver esse entry que vai ser muito importante para ambos os times, velho. Vamos ver aqui. Olha só, Macaco Black tá por ali. Já mandaram o smoke. Olha, essa flash vai bangar todo mundo. Olha, FRK já finalizou o Branco. Está por ali. Já desceu pro L. Hayax God já foi finalizado pelo Vemonhos. Nem clicou. Nem clicou o Hayax God, velho. Ó, o time desse terrorista vão fazer o C4. Macaco Black varanda essa smoke. Quase finalizou um. Todo mundo já sabe onde ele tá. Foi finalizado pelo FRK. O Ice Phantom matou o SR. Só sobrou um. Que bala! FRK monstro! E aí, ó, vem o que eu vou falando, velho. FRK 3K, velho. Garantindo o 7º ponto pro time da Avalanche. G, todo round um 3K diferente, velho. Todo round um 3K diferente. Toda hora alguém brilhando, os Rotorts. Que jogão. A Avalanche traz um round importantíssimo pra sua economia. E agora, quem tá sem dinheiro, Torts? É a Raposa. É, velho, agora a Raposa aí tá atrás na grana, vai ter que fazer um... É, fizeram meia compra. Não dá pra saber o que é isso. É, não dá pra saber o que é isso. Uns compraram full, outros fizeram meia compra, e 850 de grana sobrando na meia compra também. Ele comprou full, na verdade, né? Comprou ali 3 granadas, o Branks. Comprou 3 granadas, comprou ali uma AK, tem colete 2 em mãos. Enquanto o Macaco Black ali tá só com uma Digo e colete 1, e o Vemunhoz puxou a Digo sem colete nenhum. O Bloody já foi pra vada, ou pra vala. O PRKL matou ele, vai avançando. 2K pro PRKL, o meio tá closed, meu caro amigo. O meio tá closed. O Rayax God tá avançado aqui pelo fundo, mas ele não tem perigo de morrer, porque o número 4 tá lá, que é o FRK. Tá lá no bunker, né? O Macaco Black tá ali, dando aquele strafe, não vendo ninguém aqui no meio. É, o Ice Phantom tá de... Ice Phantom tá jogando muito de scout também, velho. Meteu uma balança ali. Já conseguiu finalizar um inimigo. Passou pro SR. O SR é perigoso. Conseguiu matar o PRKL aqui pelo meio. Vamos ver se avança. O Ice Phantom vai ter que cuidar do meio também. Mas o time dos terroristas recuaram. Parece que eles vão retornar aqui pro lado do fundo. Não, pra base mesmo. Será que eles vão pra B? Acho que nem eles sabem, olha lá. Foram pro fundo. O Bad é muito forte. O Bad é louco. Bad igual Raya. Ah. Hayax God, velho. O cara é monstro mesmo, hein, velho. O cara é monstro. God. God. 7 segundos. O time da Raposa não vai tentar nem plantar essa C4. O time da Avalanche faz o seu 8º ponto. E o time da Raposa agora vem... Será que eles vão forçar, Ger? Sei não, viu, Torts? Não sei não. Cara, é, nem pausa pra ver. Pausa pra ver. Nem ele sabe. Nem eles sabem, né, velho? Deixa eu assinar o perfil aqui do nosso amigo TLS. O que eu escrevo, Ger? Eu vou copiar e colar o seu, hein? Não, NA, né? Falta de criatividade, a gente vê por aqui. Vou pegar um café ali, hein, Torx? Vai lá enquanto eu vou assinando aqui, velho. É isso aí, né, velho? Deixa eu ver o que eu tô fazendo aqui, hein? Nossa. Bugou aqui, hein?
É isso aí, velho. Cadê as torcidas dos times aí, velho? O jogo vai reiniciar e a gente vai trazer esse. Copiar. Sei lá o que eu tô fazendo. Ó, o time da Avalanche tem 8, o time da Raposa tem 3. Vamos que vamos, o time da Avalanche agora tá num armadaço. O time da Raposa decidiu comprar também, velho. Mas é uma meia compra aí dos integrantes que ficaram mortos, né? Que foram mortos na rodada passada. O Bruno trouxe ali uma SG, o Brex e o Munhoz trouxeram ali duas que é outras com colete 1 sem granadas nenhuma, velho. PRLK tá por ali, PRKL. Nossa, eu sempre erro, né, velho? Na verdade. Valeu, Torte, seu mito. Tamo junto, Thales, velho. Tamo junto demais. Parece estar no aquecimento, que jeito. O único jeito de parar a Avalanche é no pause mesmo. Será? Tá com medo do pé de pause? Que isso? Avalanche on. E aí, Covão, cara? Muito bom ter você aqui, velho. Olha só, avanço do tique. Que isso? Ô, que merda é essa, velho? O Black Agro Black matou esse Phantom. O Kik já finalizou. 3! Aqui, opa! 4K pro Kiki numa linda balança aqui pela B. Finalizou 3 pelo escuro, 1 pelo meio e garante o 9º ponto pro time da Avalanche. Raposa agora vai vir num armado não muito bom, mas não muito ruim. Vamos ver o que, que eles vão fazer, velho. Parece que vai ser rush aqui pelo fundo. Realmente. Vamos ver se rush fundo. Reax God tá morto com essa alfa. Já finalizou. O FRK morreu pro Blood. Olha só! PRKL meteu mais um 3K pra conta, meus caras. Eu falei, velho. Toda rodada tem um 3K. Toda rodada tem um 3K. Cê é louco, velho. O time da Avalanche vai passando carreto em cima do time da Raposa, garantindo o 10º ponto. E a Raposa agora vem num pistolete. Opa, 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 opa. Opa. Que isso? O cara chega chegando com suas abelhas, cheio as abelhas. Olha o PRKL! Conseguiu finalizar um, o FRK já conseguiu matar mais um. Break! Que isso, tá melhor? Que isso? Hayax Gold monstro com essa Alp. Já vai tacando uma Molotov meio errada por ali, né, velho? Mas o que vale? Ela explodir e não esmolotovar, né? Smolotovar. Nem fazer chuva de fogo, né? Hã? E nem fazer chuva de fogo, né? Chuva de fogo é legal também. O Pitbull tá sem coleira. Eita. Tamo jogando contra a bot? Que isso. Eu gosto de Farpinger. Cachorrada. Ai, velho. Que é monstro também, velho. Você perdeu o 4K dele. Olha só o Munhoz. Vai aparecendo. Macaco Black finaliza esse Phantom. Vem o Munhoz conseguiu finalizar a Hacks God. Olha o Kick. 2K pra ele, garantindo as duas últimas kills pro time da Avalanche. 11 pro time da Avalanche, 3 pro time da Raposa. G3X. A Avalanche vai passando o carreto em cima da Raposa, hein? Vai passando o carreto, Torto. Será que a Raposa tá pronta pra essa Avalanche? A Avalanche ganhou um jogo aí de 31 rounds, né, nessa Dust 2. Foi essa aí mesmo. 31 não, né? 60 rounds, velho. Você é loiro. Olha só! PRKL avançou, conseguiu pegar a C4, vai mandando um spray com o Swag, finalizando o segundo. Branks já, que isso? O Branks deu um 2K também, pegando dois de lado por ali. Olha o avanço do Kiki, que você tá fazendo, Kiki? Avançadíssimo pra B aqui, finalizando um, vai indo pra base terroristas. O SR vai conseguir pegar essa C4 por ali. Ele e Branks, na contenção, eles vão fazer o quê? Vamos pra B? Pra A. Tem gente já nas costas, olha o número 3 nas costas. O Kiki finaliza um, tomou balança! O Branks deu taps ali, finalizou o Kiki. Olha o Branks, vai tentando matar esse Phantom, vai recuando. Esse Phantom não acertou nenhum tiro ainda. O Branks tá com 51% de vida, vai recuando. Não conseguiu pegar a C4, hein, Branks? Vai ter que retornar de novo. Vamos ver, Molotov em cima da C4. Olha o Branks! Finalizou um, esse Phantom faz a trade rápida ali, garantindo o 12º ponto pro time da Avalanche. Rapaz, o time da Raposa vai ter que jogar esse lado contra o terrorista perfeito pra tentar levar esse mapa, velho. Se não... Perfeito, mas o Macaco Black e o...
e o menino V. Munhoz não vieram pro jogo, né, Tortes? Esse é o Macaco Black que eu narrei tantas vezes falando que Sim. ele é um monstro, né, velho? Macaco Black, quando puxa a AWP, o cara é monstrão, velho. Vamos ver se ele vai conseguir puxar a AWP aqui pelo lado dos contra-terroristas. Olha esse Phantom, vai mandando... Olha o Hex God entrando, SR ficou cego! Esse Phantom pinou! Mas conseguiu matar o SR, o time dos terroristas vão tacar smoke por ali. Vão passando aqui pro bomb da A, vão conseguir plantar a C4 também, ó, número 4 na sujeira. Blue G tá por ali, tentando pegar alguma informação. Demunhoz também, conseguiram quase finalizar esse Phantom. 44% de vida, o Reax God tá na sujeira. Já matou um, passa o Phantom, mata o Demunhoz. O Macaco Black vai pra fala, a Avalanche vai passando, uma Avalanche os em dois cima pistol dos... foram 5 vivos, hein, os dois pistol foram 5 vivos. Foi, Kier. Pistol round da Avalanche forte demais, Stars, forte Foi. Demais. 13-3 da Raposa aí. Acaba, na minha opinião, perdendo as esperanças pra esse mapa. Será? Será? Zikonger. Eu acho que vai ser 15-15. Não zica. Zica. 15-15. Certeza. Certeza. Só que faltava também, né, velho? O time da Avalanche jogando jogos monstros por ali, né, velho? Daquele outro lá teve 6 OT, 7 OT, sei lá quanto teve. Que isso? Fala do macaco! Acabaram de falar do macaco, o macaco deu uma balança ali, velho. Que é outra linda. O time da raposa tá fazendo o que pode por ali, garante a vantagem numérica. É um 3x2, 3x1 agora, que balança do Brex por ali, velho. Só sobrou o Ice Phantom, hein. Fala do time da raposa aí, Ger. Você zicou, velho, zica, mas o Ice Phantom ainda tá vivo. Vamos ver o que ele vai fazer. Ele é muito monstro também, né, tá em posse da C4 ali. Colete 2, smoke, 2 flashes e uma K em posse, vamos ver o que ele vai fazer. SR se entrar agora, vai pegar ele de lado! PP bisonzado, meu caro amigo! Ainda pegou uma K de graça. SR mandou bem demais. E o Zer zicando mais uma vez. Zica. Nice forçado da raposa. Trouxe o forçado, Torts. Branks jogou e tá jogando muito. Existe o mundo do comes e bebes, velho. Existe, mano. Existe. O jogo praticamente empatado, velho. Praticamente empatado. Só não pode perder esse armamento por aqui. Olha só o time dos terroristas! Conseguiram levar só um. Vem, já fez a troca ali. Conseguiu um 2. Que isso? SR no meio do smoke. Finalizou o Rex Squad. Macaco Black, fala. Fala. O Macaco Black, a gente já viu ele jogando Dust 2. E na B, ele é um monstro, meu caro amigo. O time da raposa vai fazendo seu quinto ponto. E agora a Avalanche vem no eco pra tentar fazer um armamento no próximo round, né, Jô? Traz o eco, traz sua pistola. Tentar não, né? Próximo round vai ter arma. Tranquilo. Mas se plantar é God. Vamos, Kiki! É God. Então vamos, Kiki, velho. Se você tá falando que quebra aí, que vai indo. Olha o Vemunhoz, matou dois. O Blue D ajudou ele por ali. Conseguiu finalizar o Reax God. PRKL. E a Splantam. PRKL já. PRKL. Foi pra vala. A Splantam tá entrando pra B. Finalizado pelo Branks. O time da raposa garante o seu sexto ponto. 13-6. 13-6. Avalanche vem armado agora. Full AK, round bom, round importante aí, pra, principalmente pra raposa, hein, Tertz? Principalmente pra raposa, velho, principalmente. Não, a raposa não tem, é a margem de erro dele, Gir, é mínima. Não pode errar, velho, não pode errar. Macaco Black já tocou um molotov, vai tendo um flash, beleza. O time dos terroristas que estavam entrando por ali, eles já vão retornando aqui no escuro baixo. Já vem uma molotov muito linda também do Branks. A HE nem tanto, né? Nem tanto não. Horrível a HE do Branks, hein? Que isso, Branks? Não é assim, meu caro amigo. Tá com uma HE ali que bateu em cima, voltou. Bateu no arco ali, né? Voltou. E agora, round estudado para ambos os times. A Avalanche tá com medo de entrar, o time da Raposa tá com medo de avançar, o SR já finaliza o kick, garantindo a vantagem numérica pro time da Raposa. Olha só! Vai, a Kisgold tá por ali, 39% de vida, tirou vidaça pro Branks, que bala! Deu uma balaça em cima do Branks, garantindo a igualdade numérica para ambos os times por ali. Demunhoz vai atacar uma Molotov. Essa aí que é a iCard? Ou não? Eu nunca assisti isso aí, hein? NA. O Ger que assistia, né, Ger? iCarly? É o nome de...
O nome dela é Carly? É a Morena ou é a... Ela é a Carly, Spa. É a Morena. É a Morena? Olha o Macaco Black! Eu falei que ele é monstro, né? Saber! Eu falei! Vem na cal do Tortes, que, velho, você não erra. O Macaco Black já finalizou o PRK. Implodir. Consegue matar o S-Phantom no avanço do meio aqui. O time da Raposa faz seu sétimo ponto. Ger! Zica e zica, velho. Zica e zica. Eu falei, velho. Eu falei. 15 a 15. Não zica e zica. Ziquei mesmo. Vai ser 15 a 15. Teremos o OT, Tortes. É, vamos pra mais um OT. Monstro do time da Avalanche, né, velho? Miguel, velho. Miguel. O time da Avalanche ainda tá... ainda tá no jogo. Agora eu ia falar. Os caras estão ganhando. 13 a 7. O PRKL. No meio. Tentando matar com sua famigerada... Scout. Olha o SR, o que vai fazer nesse fundo? 7 de vida ali pra ele. Macaco Black tomou um HS também, já conseguiu finalizar esse Phantom. Era um eco, né? Não, era forçado. Nossa, dois forçaram? Não entendi, não. PRKL tá ali com zero de dolls, né? O Hayax God tá 1.500, eles estão com duas scouts. Se entrar junto, Ger, os dois acertar tiro, eles entram. É, a questão é os dois entrar juntos e os dois acertar o tiro. Ó, né? Olha só o Hayax God, já conseguiu pegar o primeiro, Macaco Black foi pra vala, tem o... Opa! Hayax God, God demais! O time do Terroristas, vamos ver se... 7% de vida pro SR, velho. Vamos ver aqui, Hayax God! 3K pra ele, o PRKL mata o Vemunhosa, sobrou o Blue Jean contra o PRKL, meu Deus, que round foi esse do time da Avalanche? Molotov... É, foi boa, mas foi errada, né? O Blue Jean tá por ali, já vai trocando de arma, não conseguiu pegar arma nenhuma, ele vai de USP mesmo. Que isso, Blue Jean? Vai, não, pegou ali, mas vai de USP. PRKL miado, já vai vir a Smoke. Blue Jean vai dar o fake? Não, não vai dar o fake, vai tentar mesmo. 38% de vida! Blue Jean é o nome dele, mas a gente tem que falar a menção honrosa pra o que o Hayax God e o PRKL fizeram nesse round, meu caro amigo. Plantaram C4 por God, e os dois estão carregando, Torres. 23 kills pra cada um ali. Quanto a Raposa, as kills estão equilibradas ali. E são poucos, porque eles ainda fizeram, por enquanto, fizeram poucos rounds. A Avalanche e os dois jogadores estão se destacando. Estão se destacando onde ia, que é HE. HE sujaça do SR por ali. Já vem a Smoke. Avanço! Avanço lindo do FRK junto com o Hayax God. Conseguindo finalizar o SR. O avanço vai ser aqui pelo fundo, mas pelo jeito eles não vão avançar, não, velho. Esse Phantom deu uma balança na cabeça do Blue Jean. Eles vão entrando. Tinha gente que ia passar sem smoke. Quem passou, se ferrou. É, velho, o Branks foi finalizado. O Kiki tá por ali. Vamos ver se ele vai varar o Vemunhoz. Que isso? Kiki, que você tá fazendo, meu caro amigo? Já matou o Vemunhoz por ali. Olha só o time da Avalanche monstra nesse jogo. Só sobrou o Macaco Black. Eles não vão entrar na B, eles vão pra A, garantindo 14º ponto pro time da Avalanche, que jogou emocionante, meus caros amigos. Ó, a Avalanche fez o pistol com os 5 vivos, que nem o Ger falou. Não fez mais nenhum round, tá fazendo esse agora pra tentar quebrar financeiramente o time da Raposa, mas não dá. É só ganhar o próximo que quebra, mas agora não. O time da Raposa vai vir num armado bom, olha o PKL! Finalizou o Macaco Black lindamente, garantindo o 14º ponto pro time da Avalanche, 14 a 8. 14 a 8, Tortes. A situação da Raposa fica ruim. Perder esse round aí é praticamente entregar o jogo. É... Não tem margem pra erro, Tortes. Zero margem pra erro, não pode errar. Tem que se comunicar muito bem, tem que jogar bem safe agora. Não. Olha o kick no avanço lindo, já conseguiu matar o Branks, pode estar sujando pro time da Raposa. O kick tá por ali, já bem perto, o SR já vai avançar, finalizou, hein? SR mandou muito bem nesse avanço, que isso? 3K pro SR num lindo avanço numa smoke ali, só sobrou o Hayax God.
Taca a Alp, Ger. Já consegui finalizar o Blue Jim. Vai tacar uma ganha no pé ali do SR. Tirou muita vida. Vamos ver o que o Hacksgot vai fazer. Já encontrou o segundo. Conseguiu matar a Baca com o Black. Será que ele sabe que o SR tá por ali, velho? Molotov em cima do SR. Ele vai ter que se reposicionar. Hacksgot não conseguiu matar ele. SR já faz o seu 4K. Garantindo o nono ponto do time da Raposa G. O que, que o SR fez nesse avanço dessa Smoke, hein? Avancinho God na Smoke ali. A decisão também de escolher qual matar primeiro, não sei se foi ali na afobação ou se ele pensou realmente. Ah, decisão, nem pensa, ele viu três ali na tela. É, a decisão de deixar o Alp por último foi uma decisão muito sábia. O Alp ele tem uma dificuldade de mexer muitas distâncias a tela, né? Ainda mais que ele tava cravado, ele tava com a mira aberta. É uma decisão muito boa e jogou demais. Opa! Olha só, marca com o Black! Dois K pra essa Mag 7 e o meio entrou, Ger. Olha só o PRKL no uso, Ger. Ele finaliza dois. Morto pelo Blue D. Todo mundo já sabe onde o Blue D tá. Tá com a sua Alp, velho. Se ficar safe o time da Avalanche, eu acho que Blue D. Será que ele vai tentar? Tem que trocar esse armamento aí, né, Blue D? Vamos trocar ela. Vamos pegar uma... Aí, ó. Pega cá, velho. Nossa, ele vai tentar de Alp mesmo. Pode calar minha boca. Mas ele vai tentar de Alp. Essa Alp é muito bonita. Comprou lá na Sergião Skins. Já vai atacando uma Smoke. Aqui pelo lado da varanda. Ele vai entrando. A Hacksgot vai ter que avançar essa Smoke pra tentar fazer alguma coisa. Já trocou aí, ó. Trocou pra cá. Vamos ver, Blue D. Ele tá preocupado com o bomb. Não tá vendo ninguém. Olha só. Ele vai entrando. Não viu nada. Finalizado! O Kiki ficou com o... 1% de vida, o time da Avalanche garante o seu 15º ponto. E agora, velho, 6 match points pro time da Avalanche. F, Ger? Ah, olha o armamento da Raposa. É, começou a complicar pro time da Raposa ali, velho. E agora, vamos pro um... Velho, é praticamente eco, né, Ger? É pistolete, na verdade, né? É um pistolete. Pistolete, a FRK já tomou bala por ali. Tá onde vê esse smoke? Olha só, mais um walkzinho, o Branco está por ali, tentando dar aquele strafe, não conseguindo pegar ninguém, esse ponto também, olha só, o Branco! Bola, em cima do PK, treinado ali pelo Kick lá no fundo, olha só o Blue G, será que ele vai conseguir pegar alguém? Ele conseguiu pegar o PRKL que passou, ficou com pouquíssima vida, 54% de vida ficou o Blue G, ali. Essa quadra está sendo plantada, 735-5608, essa quadra plantada aqui na A, o time dos Colossal Hacks God lá no fundo, Ger, GG. GG. Essa posição do Hacksgot é muito boa. O PRKL conseguiu finalizar o Blue G. O Ice plantou numa sujeira! Ninguém viu ele. O Ice Phantom finaliza dois. O time da Avalanche garante o seu 16º ponto. Vai ganhando. Ó, é a pique da Raposa esse aí, né não? E agora? E agora o quê? Não lembro. Eita. Não lembro. Tá, RNA, hein? Rapaz, que jogão, velho! Que jogão! O time da Raposa garante o primeiro mapa ali. O time da Avalanche, perdão. Garante o primeiro mapa pra eles, velho. Ô, louco, meus caros amigos. Que jogão, hein, velho? Que jogão, hein, Ger? Vamos pro segundo mapa, velho. Que é Vertiguinho, né? Vamos agora pra Vertigo. O Thales volta pro terceiro mapa, se tiver. Eita, RNA. E eu não consigo mais ver, velho. Alguém lembra aí que pique que foi, velho? De quem essa Dust 2 aí? E eu acho que quem começou picando foi a Avalanche. É... Eu acho que foi pique da Avalanche. Pique da Raposa aí. E a Avalanche baniu a... Dust 2 foi pique da Raposa aí, ó, Ger. Certeza. Então. Saudades, Rafarofa. Ele não ia jogar? Rafarofa é reserva. Dá pra trocar o plantel, Ger, de um jogo pro outro? De mapa a mapa? Você quer dizer? É. Acho que não. É isso aí, velho. Então o time da Avalanche garante o primeiro mapa por ali. E agora a gente vai pra uma Vertiguinho, tá? Thales vai sair, né, velho? Merda, hein? Que merda, hein? Ger. Jogo... 3. Jogo pegado, velho. Mas o time da Avalanche jogou bem mais, né, velho?
Bem mais, o lado CT deles foi muito forte, né, Tortes? Você vai ficar olhando pra mim quando conversa comigo? Então beleza, eu vou olhar pra você. É, então, foi muito forte, Ger. Loucura, né, velho? Loucura, Tortes. Eles fizeram 13? 13 a 2? Tá louco. Foi 13? Foi 13? Não foi? Tamo bem, hein? Não sabe que picou o quê? Não sabe que pra que... Pra que... Quanto que terminou o primeiro half? Mas isso aí, Ger. Vamos pro segundo mapa aí. É... E vamos ver o que, que vai acontecer aí. O time da Raposa vai ter que correr atrás do placar agora, né? Que... Vai ter que correr atrás desse mapa aí, que não é pique deles, né, velho? Complicado. Complicated. Como diria a minha amiga Avril Lavigne. Complicated. Vamos ver aqui. TLS. TLS. Ô, quantos caracteres eu posso colocar na mensagem? Que mensagem? Que eu vou comprar aqui? Não sei, manda aí. 255, top. Como é que eu abro um... Eu tô com o perfil aberto aqui no navegador. Eu tenho que jogar ele pra Steam pra assinar lá. E... Eu não consigo, velho. E o nick do cara é um nick muito usual, velho. Como é que eu jogo aqui pra Steam? Vamos colocar o aquecimento lá, né, velho? Justin tá aí? Ô Justin, você tá aí, mano? Manda pra mim o seu código de amigo, meu caro amigo. Seu código de amigo pra te adicionar aqui, aí eu consigo... Copia o link e põe na app da Steam. Então, mas não tem onde colocar o link. Não tem, não é o navegador, né, o app da Steam. Urso foi almoçar na Toca da Raposa. Que isso? Será? Vamos ver esse terceiro mapa aí, velho. Já manda então aí, Dinastia 1. Galera, seja na praia, na faculdade ou qualquer lugar, a carteira BB está sempre contigo, fácil e rápido. Cadeira Gamer Psies. Conforto para suas horas de Gameplay Psies. A maior marca gamer do Brasil, Psies, a escolha ideal para todo gamer. Aí sim, hein, Ger? Aí é merchan. Ads milionários, né, velho? Ads milionários, que isso. Aí sim, Ger. Gostei de mim, velho. Aí mandou ad. Falando em ad, vou mandar um ad aí, velho, pra galera que não é Prime. Se ferrar. 30 segundinhos só. Boa. Tá aí, Tortes. Deixa eu adicionar pra você aqui, velho. Aí você me aceita, a gente já tá com uma ideia. Já joga uma junto também, né, Ger? É, ué. Vamos aqui adicionar código de amigo. Inserir código de amigo. Colar. Just. Aí, enviei aqui, ó. Só me aceita aí que a gente já... Beleza, mano? Rapaz, tá grande isso aqui. Ô, Ger. Oi. Segundo jogo, vertiguinho e... Corpos caindo, né, velho? Corpos caindo, corpos ao chão, Tortes. Corpos voadores e tudo mais, coisa linda. Você lembra como que vai lá pro mapa aqui? É só ir reto, né? É só ir reto pra cima? Ah, não, é em outro negócio, né? Você lembra aqui, Ger? O quê? Que eu lembro?
Pra onde que vai aqui pro outro mapa? Ah, tem que é um prédio do lado. Que prédio que será que é, hein? Será que é aquele ali? É aqui, ó. É o prédio oposto... Na parede, né? É o prédio da parede. Como assim prédio da parede? Ó, vai no, na tela do 2x2 e vira pra parede e vai e segue reto. Ah, só seguir reto? Na parede aqui? É, na parede grande, lateral. Ah, tá lá, achei. Você tá ouvindo a live aí, Ger? Tô, foi mal. O que significa essa bandeira aqui, hein, galera? Scratch! Bonitona a bandeira, hein? Da hora, hein, velho? E o bandeira, hein, velho? Massa, né? Built, é... O que é built? É... Built. É construído? Na verdade, é isso? Trust é verdade, não é? Trust é confiança? Confiança, é. Construído na confiança, é isso mesmo? Tipo isso. Tipo isto. Já me aceitou lá, ô? Just, tá aceito. Vamos ver o perfil aqui. Tá lá, meu caro amigo. Assinado, velho. Tamo junto. Isso aí, Ger. Vamos pro segundo jogo aí. Jogo na tela pra vocês, meus caros amigos. Tá on. Vamos que vamos. É hora do show, velho. Ah, não. Partida pausada. NA. Calma. Pausa. NA. 2 segundos. 1, 2... Muito obrigado pelo follow aí, Vitão FPS, Chico Vichinto, Edu Sartor, Malfucoca, Xtef, Diogo Portel, Dinastia 1, que deu subzão. Que isso, velho. Eu agradeci ele, Ger. Acho que não. Ô, louco, Dinastia. Então, muito, velho. Muito obrigado pelo seu Prime aí, velho. Tamo junto demais, meu caro amigo, velho. Ô, apoio... Da hora pra caramba, velho. Sem palavras pra agradecer o seu apoio aí. Tamo junto demais, na tia, velho. Foi mal. Não é que te agradecer, mas é que eu não vi se pá, a gente tava offline, né, velho? Se passa a hora, a gente tava off. My bad mesmo. Lucas Braz, muito obrigado também pelo follow. Flechijão, Elton Viesse, Victor Karaef, Gabi Claro, já agradeci. Muito, tamo junto demais. Não, acho que eu agradeci ele, hein, Ger? O que vem. Ré 11, pegue PCS, libera a cadeira. Libera a cadeira, velho. É isso aí, Shir. Mandando muito, hein, velho. Libera a cadeira. Falando em PCS, velho, deixa eu já falar das novas placas deles. Monstra, meus caros amigos. A linha Graphite Series da PCS acaba de receber duas placas de peso para levar o nível do seu setup para outra dimensão. A RTX 3070 e 3080 vieram com desempenho surpreendente, construção robusta e 3 anos de garantia. Isso mesmo, caros amigos. 3 anos de garantia. Você acha que quem dá 3 anos de garantia tá se preocupando com a robusteza da construção? Nunca, velho. Os caras são um monstro, velho. 3 anos de garantia. Possui visual sem igual a LEDs RGB. Há a possibilidade de diversas configurações através de software completo. Mais um grande adversário nas corridas rumo ao top. Mad Racer V6 Turbo, que é a nossa cadeira top aqui. É a cadeira ideal para todo game que busca qualidade e conforto em seus maiores aliados. Vamos ver aqui o que já avançou. Conseguiu dar uma balança no Vemunhoz. Linda, uma ganha também lindo. Vamos ver. Entre do time da Avalanche. Nossa, nem sabia que dava pra montar aí, hein? Axgod. Plantou a C4, o time da Avalanche já vai ali no, na vantagem numérica, né? Já conseguiram matar o Vemunhoz, a C4 tá plantada, o time dos contra-terroristas estão no retake muito lento, hein, Ger? Ah, tem defuso, né, Tords?
É, tem um defuse na mão do Bludi ali, eles estão não tão com pressa. E tem quatro terroristas aqui pelo lado da rampa, essa smoke pode sujar um pouco. Olha o pique, pode pegar alguém de lado, Bludi finalizou o Hayax. Olha que bala! Que 3K pra ele, o time da Avalanche garante seu primeiro ponto. 1-0 contra o time da Raposa, que entre e que segurança de retake, hein, Ger? Certeza que foi a Raposa que picou, que a Avalanche que picou esse mapa? Por que os times estão escolhendo começar do CT, velho? Não sei, Ger. Olha o Macaco Black na sujeira, ele errou! Mas acertou o segundo! Lindamente já pegou o PRKL por ali. Troca, pega. Nossa, P90. P90 lindo do PRKL por ali. Agora tá na mão do Vemunhoz. Entrada do time dos terroristas. Olha as Mag 7 cantando demais! 3 cajados de PR7. O SR já levou um. Só sobrou o Ice Phantom sozinho. Ele já consegue finalizar dois. Vamos ver se retake 2K pra ele. Rapaz, as Mag 7 foram monstras nesse round. Olha o Vemunhoz, avançadíssimo com sua P90. Já viu? Finalizado! Mag 7 zados. O time da Avalanche. O time da Raposa garante o primeiro ponto. Quebra financeiramente o time da Avalanche. Rapaz, o que, que essas Mag 7 cantaram, hein, Gir? Fiquei sozinho no mundo. Me acha. Eu caí? NA, Ger? Que isso, Ger? NA? NA, né, velho? Ô, louco, a Raposa garantiu o forçado ou eco? Foi. Ah, você nem tava vendo. NA. Olha só! Que balaça do Hack Squad em cima do SR. O Branco está por ali com sua AUG. Já conseguiu finalizar um. Treinado rapidamente pelo PRKL, que garante o seu 2. Cara, não tinha dois, que tinha matado um. Olha só, o Vemunhoz está trocando tiro. Não conseguiu matar ninguém. Ficou miado de vida. Mentira, tá com 100% de vida. NA. NA narrador. Nada a ver, né, velho? Olha o PRKL! Finalizado. Vemunhoz agora, enfim, ficou miado de vida. 20% de vida ali para ele. É o time da Avalanche já quebrando financeiramente. Monstro. O time da Raposa. Olha só, meu caro amigo. O time da Avalanche vai garantir o seu segundo ponto. 2-1. E é o que eu sempre falo. Se ficar nesse... O time do TR faz um. O time contra o terrorista faz um. O time do TR faz um. O time contra o terrorista faz um. Velho, só quem tem a perder é o time dos contra terroristas. Raposa quebra financeiramente. Não vai ter dinheiro. Vai ter que trazer um eco. Mas a gente já viu que o eco eles vieram de Mag 7 garantindo 3K. E o time da Avalanche agora garante o seu 2-1. Hoje é o segundo round. Finalizado. O segundo round, o time da Raposa veio com duas Mag 7 e já garantiram 3 kills logo de começo, meu caralho. Duas Mag 7? Duas Mag 7. Carai. Coisa boa, hein? 2-1, Torts. Avalanche aí com 3AK, uma AUG e uma SSG, que não sei não se é uma boa arma pra esse mapa. Não sei não, velho, ó, o Branks trouxe, não, o Macaco Black trouxe a Mag 7 de novo, hein. Vemunhoz tá avançando, vamos ver se o PRDK vai dando bala, vai parando. 70% de vida ali pra ele. Nossa, como que essa... Que isso? Hayax Squad monstrão, velho. Tem uma balaça ali varrando o Vemunhoz. Vac. Foi morto. Olha o Branks no avanço, conseguiu pegar ali o Ice Phantom. Foda-se, FRK. Matou o SR aqui pelo lado do meio. O Pink já vai mandando bang, vai mandando o smoke, vai mandando o molotov. O Bludi tá pelo meio. Vamos ver se ele vai ver o FRK. Ele vai dar balaça! Garota, garota! Bludi numa linda bala. Olha só, o time da Raposa vai tentar esse retake. PRKL tá com o smoke, depois tá com o molotov. O Gabi entrou no fifinha. O Bludi vai abrindo, mandando o molotov ali pro... do lado do cimento, vai avançar o corredor. PRKL tá por ali. Macaco Black conseguiu levar o kick. Hack Squad matou o Macaco Black. Eles estão sem muito tempo de defusar esse C4. O Bludi vai ter que avançar. Hack Squad, lindo! O Bludi finaliza. Hack Squad, será que vai ter tempo de defusar? Dá tempo, sim. A Raposa garante o segundo empate desse jogão que tá tendo aqui na Vertigo. 2-2.
E quem vem com arma, com mais armamentos, é a Avalanche ainda assim. A gente fala essa batalha econômica... não vem, não. NA, Jor. Nossa senhora. DNA matemática. Galera, vocês estão usando cupom lá na WeHap, velho. O WeHap.shop já garante esse cupom, velho. Que é frete grátis a partir de 150 reais. Segue, vai dando bala. Vai dando bala na parede. Ele vai conseguindo voltar sem perder vida. Que isso? Ele é. O outro fica reencontrando. O macaco break. Monstrão de. Mas o PRKL traz a sua P90, garantindo duas kills, o que mata o Branks. Só sobrou o Blue G, ele contra dois. E ele que tá aqui pelo lado da B, ele pode pegar essa passagem, não pegou. O PRKL agora já sabe onde... não vai cair. Vai cair daí, louco. Sobe na cordinha não, velho. Esse pai é um Slack, né, Ger? Famoso Slackline. O time da Avalanche viu que o Blue G tava lá pra... retornaram aqui pra B, rotacionaram aqui, né? Vão conseguindo plantar C4. E o Blue G... vai tentar? Tentou, hein? Vai tentar, hein? Pegou um defuso por ali, uma smoke. Tem colete 1, 100% de vida. O macaco foi liso nessa, né, velho? Ele ficou no meio da smoke ali, velho. Ele deu 30 tiros na parede. Ninguém conseguiu matar ele, velho. Ele retornou ainda, pegou um terrorista de costas. Mandou bem demais. Olha só o Blue G, vai tentar. Smoke, finalizado! O Kik garante um 2K. E também o terceiro voando pro time da Avalanche. É aquilo que a gente fala, né, Ger? Se ficar um, faz um. Um outro faz outro. Aí faz um, o outro faz outro. É só quebra financeira pra raposa. Não vai dar, velho. Não vai dar, Tortz. Vai ficar ruim pra raposa, vem só de pistolas e uma Mag 7, né, que o macaco tá gostando de puxar. Ele pode até ganhar essa que o armamento vai ser ruim, né, Ger? Olha essa HE, meu caro amigo. O time da Avalanche ficou muito ruim nessa HE, vinha o Molotov aqui. Pro cimento, John Tex. Olha o kick! Ligeiraço, não conseguiu finalizar dois. Foi treinado ali pelo SR com sua... que isso? Mag 7 tá cantando o mas nessa vertigo, velho. O time da Raposa sabe jogar muito com essa Mag 7. Agora sobrou um 1x1. PRKL contra Blue G vai avançando, conseguiu pegar uma K, ele tá com colete 1, ele vai tentar esse reter, que tem que tentar mesmo, velho, tá com 100% de vida, o PRKL não foi pra nenhum lado ainda, ele tá entrando aqui pelo meio, e o Blue G, Blue G pode ser pego de lado, hein, Ger? Ouve o que eu tô falando, vem na call do Tortz, vamos ver aqui, ó, vai ser pego de lado, certeza. Olha o timing do CSGO, olha o timing do CSGO, como ele funciona. Olha o timing do CSGO, como ele funciona. Nossa, quase que ele morreu! Ai, amado, velho. Quase que ele morreu ainda, velho. Que foi isso? É um jogo duro, Tortz. É um jogo duro, velho. Rapaz, que isso. Vocês já viram o vídeo que tem no... eu achei que ia rolar isso, velho. Uns pro, velho, num jogo de campeonato. Os caras estão abrindo assim no time, um começa a virar e o outro virar pro outro lado, fica os dois de costas, os dois dá a volta, os dois continuam andando e ninguém vê ninguém. É tipo... falam, assim, ó, cirando, cirandia, vamos todos cirandar, de costas, um pro outro. É tipo... que filme que foi? Já eu lembro o filme, velho. Vamos ver aqui, o time da Avalanche já entrou, conseguiu plantar C4 contra com 5 do time da Raposa vivo. Eles já conseguiram matar o FRK, mas foram finalizados em 3, 4 agora. Só sobrou o Blue G, sozinho nesse mundo, foi finalizado pelo Rex God. E o time da Avalanche garante seu quinto ponto, é aquilo que a gente tava falando, né, Ger? Raposa fez um, deixa o outro fazer outro. Aí ela fez um, deixa o outro fazer outro, quebra financeira, vem e devora eles. E agora o time da Avalanche dispara um pouco no placar, 5 contra 2. Ô, Ger, esse negócio que você falou ali, de um ficar de costa pro outro ali, é aquele negócio, né? Cada um protege a costa do outro, né? É, ué. É tático, é tático. Tático, lógico que é tático. Olha só, SR finalizou, olha o Brax! Alguizera cantando demais, 3K pra ele, só sobrou o FRK, todo mundo sabe onde ele tá sozinho nessa, smoke, flash, molotov,
E C4 em mãos, FRK tá ligeiro. Vamos ver, vem. Que bola! Ele tomou um HS ali, ficou com 6% de vida. Vai abrir o Branks! Branks! 4K pro Branks, garantindo o terceiro ponto de vida. Raposa 5x3. A raposa tá viva. Tá viva. Vai vir armada forte, Torts. Não sei como que vai ser a situação do Holodrops Milionários. Vai vir armado forte. É, olha, o Macaco Black foi, não, o Macaco Black foi God ali, dropou M4, falou, não, deixa que eu jogo de Bamas, vai lá, joga você de M4, God demais, humilde. Humilde. Mas a Avalanche tem dinheiro também em caixa, tem armamento. Round decisivo aí pra essa primeira metáfora do jogo. Metáfora. É isso aí, Ger, 5x3. Vamos ver esse entry do time da Avalanche aqui pelo lado da A. Enquanto eu vou dando uma esticada aqui na minha cadeira do PCIS, que é top demais. Top, Ger. Ah, se essa aqui, que é a nossa, que é a 6, já é boa, imagina o V8 Turbo. Você tá ligado que eles lançaram a V16 e V12, né? Imagina como é, tá muito alto o meu jogo. Olha o Vemunhoz, finalizando o PRKL, Macaco Black garantindo o time em cima do PFRK, a C4 foi plantada, Rex God foi pra vala, só sobrou o Ice Phantom tá muito longe com sua SG, vamos ver o que ele vai fazer, não, provavelmente não vai fazer nada, né, velho, a C4 tava plantada, todo mundo preocupado com ele, conseguiu finalizar um, o Vemunhoz abriu, fez a troca e o time da Raposa garante o seu quarto ponto, meu caro amigo, 4 pontos. 4 pontos, essa primeira half equilibradíssimo, Torts. Avalanche agora vem para um E com só pistolas. O jogo está empatado praticamente no 5x5. E jogo equilibrado, velho. Não tem que falar muito, não. O jogo tá pegando, as balas estão entrando. 5x5, nenhum time superior até então. Nossa! Que balança do Kicks em cima do Branks. Lindamente garantindo a vantagem numérica pro time que só vem de Eagles. Olha só, Hacks God! Pinou, hein, Munhoz? Finalizando o Munhoz. Pinou demais o time. Ó, mas o time já fez duas trocas, tá safe. 3 contra 3. Vamos ver aqui o que a Avalanche tem pra armar contra o time da Raposa. Eles vão entrando aqui pelo B. Se pegar o SR, ele tá sozinho na Banger. Tem que tomar cuidado. Ó, viu? Não viu, não viu, não viu, não viu. E a resolução. Nossa! O Espanto consegue finalizar o SR, Blue D já faz a troca, o Kiko consegue pegar o Blue D. Olha só! Essas Eagles cantando pro time da Avalanche! Conseguiu pegar a C4, ou plantar a C4, o Kiko tá longe, hein? O Kiko tá longe, hein? Mas pode ser uma surpresa, não, porque ele vai entrar aqui pelo mesmo lado que o Ice Phantom tá. Ih, o Macaco Black tentou voltar, não conseguiu. Ele vai avançando, tá com uma K, tá com uma Smoke, já tá com uma Smoke no bomb. Vamos ver se ele vai avançar. Matou o Kiko lindamente. Ele vai tentar defusar, não vai ser direto, foi fake. Ele não ouviu onde o Ice Phantom tá. Ice Phantom apareceu, que bala! Macaco Black 3K, garantido ele fuzil da C4 também. O quinto ponto em empate pro time da Raposa. O que que o Macaco Black fez nesse round, meu caro amigo? Macaco Black não veio pra jogar Dust 2, pra Vertigo ele veio fortíssimo, Torts. Mas aí tem que botar na balança também. A Avalanche fez um bom round, eram só pistolas. Conseguiram plantar, quase ganharam o round. Mas a Raposa também, tranquilo. Só não pode mais perder round, que a economia não tá das melhores, né? Não tá das melhores não, velho. Eu vou ter que abaixar um pouco o volume do meu jogo aí, isso também, Spy. Ou não. É, tava mó barulheira. Ficar surdo aqui, velho. Mas eu tenho que abaixar o volume de tudo também. Esse que é o B.O. Vamos ver aqui, PRKL! Balança em cima do Branks, ele não tinha visto que tinha entrado já. Pô, rolou pezinho, né, Ger? Léo Castro, exclamação playoff. O pezinho, o VRK ele tá por ali, o SR já foi finalizado, o Blue G finalizou, o FRK, o Blue G finalizou, o PRK ele também, lindo.
rapidamente por ali, velho. Agora, só sobrou um 3x3, esse quarto tá plantado pro time da Avalanche. A Avalanche tá bem armada. O time da Raposa ali tem o Blue D sem vida, vem Munhoz com 68%. Vem a flechezinha agora do Blue D pra esse entre e tentativa de retake aqui pro time da Raposa. Olha o kick avançadíssimo, o Macaco Black ouviu! Não deu nem chance, o kick finalizou o Macaco Black. Tá sobrando o Munhoz, ele tá sozinho nesse mundo e conseguiu finalizar o S Phantom! Ai, aqui explode, mata o V Munhoz, o time da Avalanche garante, enfim, o seu sexto ponto depois de 3 seguidos pro time da Raposa, 6-5. 6-5, a B da Raposa precisa dar uma reforçada. A Avalanche tá batendo bastante lá e estão entrando os round sorts. Ô, Léo Castro, é só mandar a exclamação playoffs. Isso aí, ó, Germano aí. Avança do time dos terroristas aqui pelo... Ah, pela rampa que dá, desculpa, eu esqueci o nome. Olha o kick 3K pra ele. O FRK consegue finalizar ali. O branco só sobrou o SR. Era um... Nossa, era forçadão do time da Raposa. Não deu pra eles. O SR tá sozinho nesse mundo. De que ele tá longe. Vamos ver se ele vai tentar fazer uma sujeira, tentar finalizar alguém. Deixa eu ver onde ele tá lá. Aí, ó. Tá aí, ó. Na rampa. Ó, SR finalizou o PRKL. Vamos ver o que ele vai fazer. O SR vai trocando tiro. 68% de vida para ele. Já deu um gol. Top! Finalizado o time da Avalanche. Garantiu seu sétimo ponto. Garantindo 7-5-7. 7-5. 7-5. A Raposa Eco sem dinheiro. Pra te falar, no próximo round também não vai ter muita coisa, não. 7-5, Tords, um 8-5 praticamente. A primeira metade aí é da Avalanche. Avanço dos times terroristas aqui pelo meio. Não é pra B mesmo, eles estão entrando. Olha só, Raposa na sujeira. Não, PRKL finaliza um. Hackbot finaliza 2, 3K pra ele. O time da Raposa garante o seu oitavo ponto. Em um round safe, né? Sem perder ninguém. 8-5. 8-5. Já tem a... Como eu falei aí, ó. Não é um armado muito bom. Eles não tinham muito dinheiro agora que eles guardaram, né? E a... Como que chama? O Los Bonus também não tava alto, tava em duto, tava na segunda barrinha ali. Então não tem muita arma, não tem muita granada, tem 2 defuse kits só. A Avalanche tá full. Full. Tá full. O time da Raposa tá ali num armado bem ruim, que nem você falou, velho. Olha o Macaco Black, vai que manda, 34% de vida aí pra ele. Vamos ver o que essa entrada do time dos terroristas vai acontecer. Hacks God tá por ali, já mandou um smoke. Vai conseguir plantar esse C4 o time dos terroristas, mas ainda tá longe a C4, né? Olha só, Macaco Black finalizado, o que conseguiu levar ele? Olha o FRK também tá aqui pelo meio, fazendo sujeira sozinho, enquanto o time dos os 4 restantes cyberatletas do time da Avalanche tá aqui pelo lado da... O time vai entrando, tomando bala do PRKL. O time da Avalanche tá entrando nessa área, velho. Olha só, PRKL no spray, levou mais um. Morreu pro Vemunhoz, treinado rapidamente ali pelo Hex God. Só sobrou o Branks, ele conseguiu pegar uma Famas no chão. 36% de vida pra ele, ele nem vai tentar, velho. O time da Avalanche garante o seu nono ponto, 9-5. Ger, TR ou CT? TR, né? TR, Torts, TR. 9-5. Praticamente 10-5, porque a Raposa, Torts, não tem dinheiro pra comprar arma no próximo round. Boom! Desculpa, eu tava espirrando aqui. Boa, já. Nossa, a Avalanche tá nadando na grana também, hein? Swimming in money. Rapaz, olha a compra do time da Raposa, Gir. Rapaz. Ó, o Bob Munhoz. NA, velho. NA Smoke. Já vem Smoke. NA, HE. Olha a HE do Hayax. Que isso? Que isso? Macaco Black na mesma posição que foi no segundo round. Vamos ver se é um déjà vu. Ele conseguiu levar um só. O S Photo já faz a tranca. Já garante ali. A
A igualdade numérica é ficar, mas consegue finalizar o Blue. Olha o kick! Matou o Brex! Mais ponto, matou mais Munhoz! O time da Raposa vai ficar nesse 5 mesmo. O time da Valente tá com o pé no décimo ponto. Só sobrou o SR. Ele tá sozinho nesse mundo com a sua Mag 7. Ele vai ter que tentar, afinal de contas, é o último round. E vamos ver o que ele vai fazer. Ele tá avançando a rampa. Ice Phantom tentou varar por ali, não conseguiu ver nada. O Kik tá ligeiro, o SR, ele vai tentar tirar só o armamento, mas, velho, só pro KDR mesmo, né? Tchau! FRK deu uma balaça nele, garantindo o décimo ponto ali pro time da Avalanche, que vai virar um 10-5, virou Banger. Virou bem, Torts, tá tranquilo. Cabe aí a Raposa agora tentar buscar esse pistol round pra já encostar no placar. É importantíssimo o pistol round. 10-5 é um confronto equilibrado, Thor. Desequilibrado, na minha opinião. 10-5 não é muito distante, não é muito perto. Tá bom. Os dois mapas foram o pique da Avalanche, tá deitando nos dois. Vamos ver esse pistol round aí, hein? Vamos ver esse pistol round. Vamos ver. Ó. Vamos ver, Hacks God! Toma balança! O Brinks levou ele! Olha só o Brinks! 2K pra ele! Gundi finalizou o FRK! O time da Raposa vai garantindo o plant da C4. Agora se sobrou o PRKL, o Kik vai aparecendo. O SR tá avançadíssimo aqui no servidor. Vai avançar mais ainda. Finalizou o Kik. PRKL conseguiu fazer a troca. Vamos ver, ele tá sozinho. O Bludy pode pegar ele de lado. Não, ele voltou. Voltou, Blue G deu bala nele ali, 42% de vida. Olha só, faquinha nele! Deu risada, dá risada, faz meme e dá risada. O PRKL foi ali, velho, morto pela faquinha. Deu risada, entrei em chosque. Que isso. O time da Raposa garante seu sexto ponto. O jogo é equilibradíssimo, Jir, né, na verdade. Equilibradíssimo, na verdade, Tortes. Jogão, velho. O round importantíssimo que a Raposa ganhou aí. E a Avalanche vem pro meta, hein? Eu acho que... Olha só, vamos ver se entra, que depois eu faço um comentário sobre um comentário que aconteceu, o comentarista que comentaram no chat. Ó, avanço dos times dos terroristas vai ser efetuado aqui pelo lado da A. Tem um lá no meio fazendo sujeira, é o número 5, vemos nós. Motovs. Macaco Black tá por ali, dando aquele strafe. O PRKL tá miadaço já de vida, 15%. 15% de vida já pra ele. Ô, Jair, você tá ouvindo de novo, velho? Ouvindo o quê? Ah, não, sou o meu retorno mesmo, não sei o que tá acontecendo. F no chat pela operação. Olha só, meu caro amigo! O Branco já finalizou o PRKL. Olha só, o Macaco Black avançadíssimo, finalizando o Ice Phantom. Olha o time da Raposa entrando. O SR finalizou o FRK. O Kiki já conseguiu dar uma balança no Macaco Black. Blue de mata o Kiki. Blue de monstro demais no meio da Smoke. Conseguiu finalizar o Rex God. O time da Raposa garante seu sétimo ponto. 10-7. E eu quero falar, olha o que o Gaix falou. Esses caras que passam faca é tudo desumilde. Eu acho que o Gex tá morrendo muito na faca ultimamente, hein? Ou não? Segunda facada do dia. Rolou facada no jogo da epidemia? Nossa, aí o Hugo ganhei, hein, velho? Gostei. Molecada aí que nós jogamos junto. Rolou facada no jogo da epidemia. E foi o Gex que deu facada, não foi? Olha só o Blue D, finalizou dois. Rex God conseguiu fazer a troca. Já matando o Blue D, o SR mata o Kik. Que isso, GoTV? Bora, bora. Rex God tá por ali. Que bala! Deu uma balança no avanço do Munhoz aqui pelo lado do corredor. A C4 tá plantada. Sobrou o Rex God. Não mais o Branks finaliza ele. O time da Raposa garante seu oitavo ponto. Jogo equilibradíssimo nessa vertigo, hein? Equilibradíssimo, Torts. 8-10 é agora que a Avalanche vem pro armadão full completo, cheio de coisa aí. Só não tem defuse kit. Só não tem defuse kit e o Gaix falou que foi ele mesmo que deu a facosa lá. Aí, ó, EU. Jogou muito, monstro. Monstrão, epidemia passando carreta, né? É, round estudado para ambos os times, ninguém avançando, o Bludy vai atacar no flash, ele vai avançar essa smoke, não recor. Tá safe. Vemos que o Munhoz tá por ali também, mas nada de interessante acontecendo nesse round. Olha lá,
Fala, PRKL já conseguiu a primeira aqui, o First Blood em cima do Blue G, garantindo a vantagem numérica pro time da Avalanche, ganhou uma HEzinha, Rex gosta por ali, ele de Alpe é monstro, a gente já viu muito bem! Ai, aqui Squad manda 2 pra Vala, garantindo o 11º ponto pro time da Avalanche, 11-8 e primeiro ponto pro time da Avalanche depois da virada desse Rafa aí, velho. Primeiro ponto na virada do Rafa, armadão. Fizeram um armadão muito bom, Rayax God, jogador fortíssimo. Kick também, né? Não pode deixar de lembrar dele. A Avalanche vem forte e a Raposa aí quebra as financeiras, hein? Vem pra um armado ruim. Vamos ver se é armado ruim do time da Raposa. Já conseguiu matar o PRKL. Vem uma HE linda ali do... Não sei de quem foi, velho. Foi do... Que é isso? Tem alguém ali, olha só. Já vai vir uma HE, PRK tá por ali. Já vai tomando 73% de... O que aconteceu aí? Você ouviu, acho que, um deus entrou. Eita. Olha só, o Branx finalizou o Ice Phantom. Olha só esse armado ruim do time da Raposa, já garantindo 2 kills. Olha só, 3 contra 4 agora. Já vimos o Lutov, que vai ser obrigado a se reposicionar. A HE linda do Kik, conseguindo capturar o SR. Ele sabe onde o Blue G tá, hein? Sabe onde o Blue G tá? Já vimos o Lutov, o Blue G vai ser obrigado a se reposicionar. Ninguém pegou ele, mentira, a FK pegou. A FK tá trocando tiro ali, sem saber por onde tá atirando. Macaco Black pega o Kik. Fala da compra do time da Raposa, gente. Fala da compra. Era um armado ruim e eles conseguiram trazer mérito pra caramba da Raposa aí. Jogaram demais. O Fino do Pino, do Plínio, do Armando Cesarino. G3X, meu cara. Olha, a HE é bonita, hein? Do Kik. É, então, falei dessa HE aí. É, pô, assisti umas demos dessa Web League aí, eu vou aprender várias granadas novas, hein, velho. Boa, Gê. Não, Web League é ensinamento, cara. Os caras são god demais, god velho. Demais, velho. God demais, velho. Ainda mais da Vertigo aqui, a galera curte. Olha só o avanço. Vamos ver, Blue G. Finalizou o kit. Essa posição do FK é suja. Mas ele abriu muito antes da hora. O Branks conseguiu finalizar ele. E agora? É um 3x5. A Avalanche tá ruim, velho. A Avalanche tá ruim. Eles estão com 3 vivos só. Vai ter que tentar segurar. O Vemunhoz conseguiu finalizar. Olha, pode ir pro lado da B. O SR mata o Ice Phantom. Agora só sobrou o PRKL sozinho nesse mundo. Vamos ver o que ele vai fazer. Será que ele vai tentar? Acho que não, né? Fazer nada, né? Vai guardar essa arma aí que é melhor pra ele. É, enquanto ele vai guardando, vai ter a pausa, a primeira pausa desse jogo. 11-10, hein, Torts? 11-10. Enquanto isso, eu vou descansando na minha cadeira da PCIS, que é monstraça, meu cara amigo. Ó. Nossa, bom demais. Eu. Ah, eu cadeira, velho. Você é loiro, ó. Nossa. Olha o PRKL, hein. Já conseguiu matar o Branco. Será que ele vai avançar? Não. Blue G. Finaliza ele, garantindo o 10º ponto pro time da Raposa. 11-10. E vamos pra pausa aí, velho. Primeira pausa pro time dos contra-terroristas. Pausa que tárico, não, né? Famoso. Que não estão fazendo rounds, né, Gê? E agora vai ter que vir num eco, velho. Pausa tárico famoso, Tarx. Pausa tárico? Tárico. É, meus caros amigos. Que jogão, hein? Ô, Gê, deixa eu falar da Pirates aqui, velho. Pirates é a maior empresa de uniformes universitários do sul do mundo, busca sempre oferecer os melhores produtos para cursos e atléticas de todo o país. Siga @agenciapiratas e fique por dentro das novidades e aproveite as melhores promoções dos 7 mares, beleza? Saudades dos jogos? Comece a preparar os próximos eventos. Na Pirates você pode montar o seu kit de jogos com abadá, colete, samba, tirante, caneco para toda a sua delegação ficar uniformizada com os melhores produtos do sul do mundo. O fim de ano está chegando, mas o amor pela sua atlética não tira férias. Conheça a linha verão das Pirates, que tem bermuda, shorts tactel, body, bonés, chapéus de palha e muito mais. E eu tô na luta, hein, Gerd, de ganhar a chapéu de palha da Web League, velho. Ia ser hashtag da hora. Piratas libera o chapéu de palha da Web League. Cada vez uma hashtag melhor que a outra. Ô, louco, o cara tá deslizando ali, você viu? Olha lá! O cara tá deslizando! Olha lá! Que cara, velho. O SR. Ah, agora parou. Ele andou de lado, parou. Meu, o cara tava patinetando ali, velho. Que isso? Vocês viram? Clipa aí, velho. Clipa aí, velho. Clipa aí, serão. Vocês
Vocês viram ou não? Ah, ninguém viu. Chat também, nem a chat, velho. Molotov aqui do Blue D, pra tirar o FRK de posição. Lembrando que o time tá falando agora bem num eco, velho. Eco, eco. Tomou um balaço por ali, vamos ver o S Phantom junto com o FRK. O FRK que deu uma balança ali, né, velho, em cima do SR. Olha só o FRK varando o Smoke, quase conseguiu matar o Branks. Rags God pode ser sujo. Pode ser sujo, finalizou um só. O Blue D conseguiu matar ele. Ele vai caindo ali do edifício, né? Não, ele é caído. Olha só! Olha só que isso! Olha o eco do time da Avalanche entrando. Só sobrou dois, só sobrou o Vimunhoz. Pelo time da Raposa vai vir uma flecha. O BRK, ele vai avançar. Ele já viu, hein? Já viu. Todo mundo já sabe onde tá o Vimunhoz. O C4 tá ali, velho. Em posse do time da Avalanche. Olha só, round muito importante pro time da Avalanche, gente. Se ganhar esse eco, velho, é god demais. God demais! God demais. PRK, ele garante o seu 2K, o time da Avalanche tá vivo nesse jogo! Garantiu um lindo eco ali, velho, e também um 12º ponto contra o time da Raposa, que tem 10, meus caros amigos. Fala! Fala do PRKL! Fala! Nice pistol round, Avalanche! Nice pistol round, a Raposa bobeou, Torres. Dormiu no ponto. Dormiu no ponto, velho. Dormiu no ponto. Olha só, molotovzinha pro time dos terroristas, não vão saber saber. Outra molotov também do FRK. Mas o time da Raposa. Será, Jair? Se perder essa aqui, tem o armado? Sei não, hein? Se bem que o armamento de terra é bem baixo, né? O custo. Mas não sei. Mas não vai ter, não, hein? Nem se plantar, acho, Torx. Vamos ver aqui o que. Aqui na fresta! Finaliza o demo. O que que. Pra segurar de Alp avançadíssimo assim, tem que ter culhões, hein, velho? Culhões ou dedo, né, Otort? É, velho. O cara tem que ter. Tem que saber que ele é. Como que fala? Habilidoso pra tal feito, né? É, velho. Falar, mano, confiança. Tem que ter confiança. É, tem que ter confiança, isso mesmo. Culhões, falava. Fazia tempo que eu não falava culhões, né, velho? Várias palavras aparecendo aí no meu vocabulário que eu nem sabia que eu sabia. Sabia que sabia espiar? Sabia. Olha, FRK, conseguiu finalizar um. O Kiki pra passagem, conseguiu finalizar mais um não. Foi o Ice Phantom! Ice Phantom 2K segurando o B aqui, velho. O time da Avalanche garante seu 13º ponto. O time da Raposa agora começa a ficar pra trás, Ger. Não tem grana pra fazer armamento pesado, meu caro amigo. É, vai partir pra aquele famoso jogo. Tem que ser a prova de erros depois desse eco aí, ó. Ô, Tortz, tem que ser a prova de erro. A Avalanche vai fazer o 14º ponto. Quer dizer... Vamos ver o que que tá por ali. Olha a CHE! Que manda uma HE junto com o seu amigo, finalizando dois por ali. Olha só, mas o Blue Jay já conseguiu finalizar dois também. Quase que ele finalizou três. Ice Phantom. 2K pra ele. O time da Avalanche garante o seu 14º ponto. Safezaço. O time da Raposa agora vem pro armado da vida, Ger. Da vida. É, agora como eu tava falando, Tortz. 14-10 tem que ser a prova de erros, Tortz. Se eles perderem esse round aí, lógico, a Avalanche vai fazer 15, né? Não seria o ideal. Mas se plantar a bomba, eles ainda continuam com arma. Então tem que ter um objetivo, tem que fazer uma tática boa pra pelo menos plantar a bomba. Olha só o PRKL finalizando o SR. O Branco já conseguiu matar o Ice Phantom, que já tinha finalizado o Blue D. Olha só, agora é um 3x3. Round importantíssimo pro time da Raposa. Já vem Molotov, Hayek's God tá por ali. De Alp, ele pode ser sujo. Hayek's God de Alp é God, velho. Olha só o FRK! Nas coxinhas, finaliza dois por ali. Agora só sobrou o Vemunhoz. Meu cara amigo, o time da Raposa está em maus lençóis, velho. Tá com as carças na mão, velho. Vamos ver aqui, Vemunhoz sozinho. Ele tá. Não pegou C4. Ele deu a volta na C4, não pegou. Agora ele picou C4 por ali. Ele tá de AK. Hayek's God tá por ali com sua AWP. Só mirando a frechinha. Mas a entrada não vai ser efetuada por ali. Vai sendo efetuada. VK já conseguiu morrer ali pro Vemunhoz. Vemunhoz vai tentar plantar C4, 50 segundos. Já vem uma HE. Tchau! Hayek's God finaliza. Plantou a bomba.
Plantou a bomba, EU, velho, garantindo. Velho, olha só, se ele não planta, era GG, Gir. Se ele não planta, olha a grana deles, velho. Tá pouca, mas tá pouca. Ainda bem que eles conseguiram plantar, velho. Porque se não planta, ia vir com 3K e 700 ali, a maioria. Não ia dar pra fazer um armado bom, velho. O time dos terroristas pede um pause pra ver realmente o que, que eles vão fazer. O time da raposa está em maus lençóis ali, Gir. E é o seguinte, velho. E agora, compra K e compra um colete e uma smoke? Ou traz armamento ali de galhars, ou umas submetralhadoras ali, umas MPVs, velho. Agora é conversar certinho, porque tá muito ruim pro time deles, o time da Avalanche tá ali, velho, com um pé nesse match point, né, velho. Lembrando que é o match point mesmo, não é o map point, porque o time da Avalanche já ganhou o primeiro mapa, que foi o Dust2, e agora aí, ó, tá em 5 match points nesse segundo mapa, que é a Vertigo, meu caro amigo. É, Tortos, um pé já na classificação. É, provavelmente a final da Conferência Sul será Avalanche versus Epidemia, Tortos. Será que é a final já? É, não é? Então eu não sei, porque teve votação, né? Aí eu fiquei nesse impasse. Não, mas a votação não foi pra esse jogo de agora, não. Ah, a votação foi pro Sudeste? Sim, né? É isso mesmo que eu falei, Deus? Tô certo? Que é que será que foi a votação só pro Sudeste? Deus dormiu. Não é cochilada. Olha só o avanço do Kik de Alp. Que isso, Kik! Cobradaço pelo Vemonoso. Olha o FRK, conseguiu finalizar o Blue G. E agora, hein? E agora, hein? Entrada do time dos terroristas aqui pela B. Olha o Ice Phantom mandando bala no meio do smoke. Não conseguiu finalizar ninguém. FRK tá junto por ali. Ele não tá conseguindo subir em cima do cimento. Treinado. Opa, Josquinho na laje! O Brux morreu queimado. 2x2. Olha esse round. O Vemonoso conseguiu plantar a C4. Vai retornando. Olha só. Retake do time da Avalanche por ali. Hayax God trocou seu armamento. Tava com uma Alp. Trocou pra Coach. Eles vão abrir, já vem a flash, o Ice Phantom, o FRK conseguiu finalizar, Vemunhoz matou o Vemunhoz! Garantindo o 11º ponto pro time da Raposa e também uma sobrevida pra eles, meus caros amigos. Avalanche vem num armado de novo, velho. Manito, nós outros a hora, nós outros temos um jogo, Ruego. É, velho. A hora estamos a jogar um boníssimo Ruego, boníssimo. Tem que prestar atenção, Gir, porque é o seguinte, se o time da Avalanche perder essa, vai ficar 12 pra Raposa. E eles vão vir num eco, velho, que daí vai 13 pra Raposa. E aí, a Raposa vai crescendo. Tem que tomar um cuidado o time da Avalanche, velho, não avançar. Teve um erro ali, eu acho que foi do... de alguém que avançou o meio, foi... não lembro. Olha só, FK, conseguiu finalizar um Vemunhoz, é o nome dele. Hayek's God tá de Alp, Hayek's God é God de Alp demais. Olha o Blue G, olha lá, o erro do Ice Phantom cobrado. O Blue G finalizou ele. Vamos ver um entre aqui no meio. O Hayek's God não errou todos os tiros ali, não acertou nenhum tiro. Já vai atacando mais. Flash Key. Balança! Balança monstro do Hayek's God. Um lindo puxão de Alp ali, né? Um lindo flick shot. O SR vai plantando a C4, 3% de vida ali pra ele. Essa Molotov pode ser muito bem efetuada. Pro time da Raposa, é um 2x2 de novo. Vamos ver o que o time da Avalanche vai fazer. Já vem outra Molotov, o Ludi foi molotovado. Já vem outra Molotov em cima do Ludi. O SR tá no escanteio, já finalizou um. O PRLK vai vir trazer essa kill, será? Matou, hein? Matou, hein? X1, hein? Vamos ver o que o Ludi vai fazer. Meu Deus do céu, vamos colocar na câmera dele. O PRKL deu um fake. O Ludi vai abrir. Ele já ouviu o PRKL. Não dá tempo! O time da Avalanche mata todo mundo, mas não consegue defusar esse C4. PRKL não morreu. Mas, rapaz, que jogo é esse? Nossa, o Alp. Ô, eco do time da Avalanche agora, hein? Foi o que eu falei. Eco da Avalanche, 15 a 13, Tortos, pro próximo round aí, seu round decisivo. Respira, meus caros amigos. Respira que temos um juego muito PRKL grande. Caiu, acho. Ixi, caiu? Quem caiu? PRKL. Vixe, ele tá de coach. NA, Macaco Black já avançou, conseguiu matar o Kik. O time da Raposa vai fazendo um entry rápido aqui pelo lado da A. O Brant já vai conseguindo plantar C4. Será que o time da Avalanche vai tentar? Eu acho que não.
tentar tirar armamento, né? É, FAK avançou. O Bloody conseguiu finalizar ele sujo, hein? Bloody foi sujo ali, hein? Posição suja, hein? É, respira aí, time da Raposa. Respira também, time da Avalanche, que o jogo tá deveras emocionante, velho. O time da Avalanche agora vai guardar esses armamentos. O PRK caiu mesmo, o PRKL? Eu acho que sim. Olha só, Rex God conseguiu pegar uma kill. Foi treinado rapidamente pelo Macaco Black. Só sobrou o PRKL e também o Ice Phantom. Eles... PRKL caiu, hein? Perdeu a coach. Por que que eles não pediram, velho, pra voltar o round? NA, velho. NA. O time da Avalanche vem com 15, o time da Raposa tem 13. O time da Avalanche agora vem fazer um armado, velho, mas o PRKL vai ter que entrar. Eles pediram um pause tático ali, velho, mas é um pause técnico, né? É só mandar a exclamação pause ali que dá uma pausa. Que isso, hein, Ger? Que jogo, hein? Que jogo, Torx. Tá doido. Você tá doido, Torx. Acho que seria até uma ótima opção o Bloody trocar essa Galear aí por uma AK, porque, né? Se perder, vai perder. É. Yeah. Meus caros amigos, muito obrigado pelo follow aí, Viniscar, Godinho10, Iara Helon, Azayan96, Vitão VPFPS, Chico também, muito obrigado aí, velho, por colar com a gente. Traz a insulina, tô delirando, Tem que pedir pausa. Ah não, entrou, hein? Entrou, hein? PRKL entrou, hein? Vamos pro jogo então, velho. PRKL vai comprar ali agora. O time da Avalanche vai tentar segurar, velho. Ó, eu arrisco a dizer. Posso zicar, mas se o time da Avalanche perder esse, velho, teremos OT. Teremos OT, Dorts. Eu concordo com você. Meu cara amigo, que jogo, velho! Que jogo da hora! Hack Squad, puxa o up! Ficou com 7% de vida morto! Que balaça do Bloody! Conseguiu dar uma balaça nele por ali, velho! Varado na tauba ali, né? O PRKL avançando, vamos ver. O entry vai ser efetuado aqui, não sei por onde. O GoTV me zoou. Olha o PRKL, tá? O PRKL avançadíssimo, o Macaco Black tá ali também avançando, o Branks tá por ali, velho, caí, PRKL! 2K pra ele, o Branks já conseguiu fazer a troca, o que que matou o Macaco Black? Olha a Raposa indo pra vala, meu caro amigo, só sobrou o Branks, ele tá sem C4, conseguiu pegar a C4 agora, ele tá sozinho, ele vai ter que tentar esse clutch monstro ali, né, velho? Ele que já finalizou só um, será? Será, Gir? Não sei não, hein? Será, Thor? Ô, Deus, tá aí? Sabe, é semifinal, né? Quem ganhar aqui joga contra a epidemia, né? É, isso mesmo. Aí, isso aí, ó. Quem ganhar aqui joga contra a epidemia. E o time da Valente tá com pé. Tá com pé lá. Sobre o Branks, ele vai tacando a Molotov por ali, tá com a Molotov errada, aí esse ponto foi recuando, olha o Branks, vai conseguir plantar esse C4 mesmo, vai ganhar 50% de vida ali pra ele, o que que vai dar no sleep? Good game, Thor! GG, meu caro amigo, o time da Avalanche garante o seu 16º ponto, passando carreto em cima da Raposa. A Raposa vai para a disputa de terceiro lugar. Não sei se tem disputa de terceiro lugar, não tô ligado nisso, acho que tem. O time da Avalanche vai direto para a final para jogar contra o time da Epidemia, que vai ser um jogão, velho. Jogão promete demais, hein, Ger? Promete demais, Torts. Que jogão, hein? Primeiro mapa foi um pouco mais easy, né, Dust 2. Mas essa Vertigo é equilibradíssima. No detalhe ela foi vencida, Torts. Destaque aí da partida para Kix, né? Jogou demais, Branks lá do lado da Raposa, também jogando muito ele, o Bloody, mas o Kix aí, pra mim, MVP aí da partida, jogou fino e trouxe aí a Avalanche pra final da Conferência Sul, pra ver quem vai ser a melhor Atlética do Sul, o Torts. Avalanche contra Epidemia, Curitiba contra Maringá, Torts. Da hora, hein, velho, da hora demais esse jogão aí, velho. Compensou demais a gente assistir, velho. Que jogão da hora, né, velho? Da hora. Velho, falar o quê, velho? É Web League, a maior liga universitária
de esportes do Brasil, meu caro amigo. A gente não espera nada mais e nada menos, velho. Ó, só jogão. Vou pagar aqui. O time da Avalanche ganhou, beleza? Escolhi o vencedor. 67% das apostas foram para ele, para eles. O time da Raposa ali teve 33% das apostas. Ger, que jogão. E agora teremos o próximo jogo às 5 horas, que vai ser entre ESPN... Overbyte, lá de São Paulo, SP mesmo, e a Madness Game, lá de Minas Gerais, confronta SP contra Minas Gerais, hein? Da hora, 5 horas. Epidemia é a próxima, te prepara, epidemia. Esse jogo vai prometer muito, velho. Vai ser louco esse jogo. Vai ser louco. Ó o guys aí, ó o guys aí, ó. Fala aí, guys, se defende aí, man. Deixa os caras falar, deitar no seu assim não, velho. Esse jogo vai ser louco, velho. Cê é loiro. Deixa eu aumentar um pouco aqui, velho. O NA também, né? Ó, eu modifiquei um pouco aqui meu volume, velho. Se ficar muito alto a minha voz no jogo e ficar um pouco baixo o jogo, vocês me falam, beleza? Eu tive que diminuir um pouco aqui, que tava me dando até um pouquinho de dor de cabeça, mas a gente vê isso no próximo jogo. Ô, Ger! Oi! Pausa! Pausa! Técnica ou tática? Técnica. Pausa técnica então, velho. A gente vai deixar vocês agora. Vou desligar a live. Ah lá, calma aí. O guys humilde, hein, velho. Mostrou aí que é o cara mesmo. O jogo é jogado. Respeito pelo kick. Vai dar jogão. Vai dar jogão, velho. Da hora, velho. Da hora. Humilde, guys. Humilde mesmo. E eu... Nossa, eu tô ansiosíssimo pra essa final, velho. Ansiosíssimo, velho. Você é loiro. O bagulho vai ser muito da hora, velho. Vai ser louco. Ô, Ger... Vamos pra uma pausa então, velho. Ó, vou soltar os melhores momentos da semana 5 que aconteceu semana passada, beleza? Eu e o Ger já voltamos, né? A gente vai voltar lá pelo umas 4h50, né, Ger? Exatamente. Pro próximo jogo, que vai ser, de novo, eu vou falar pra vocês, a ESPN Madness versus Overbyte, né? Madness Gaming contra Overbyte, o bagulho vai ser muito da hora, vocês não podem... perder, beleza? Tamo junto. Esse é o Web League, a maior liga universitária de esportes do Brasil. Um beijo do Gordo. Manda um beijo aí, Ger. Um abraço, sei lá. Olha lá. Beijo do Ger. Ó, Ger, velho. Ó, conquistador, hein, Ger. Pena que você já tem dando encrenca, senão... Tenho dando encrenca. Conquistado. Ó, então, demorou? Então a gente volta 4h50 pra mais um jogaço. Tamo junto demais, ó. Não perca, hein? Não perca. Hoje tem mais Web League, meus caros amigos. A maior liga universitária de esportes do Brasil. Tamo junto. É nóis. É nóis. Tamo junto.